Diretriz 323. Reconhecimento da memória e da verdade como direito humano da cidadania e dever do Estado. Objetivo estratégico 1. Promover a apuração e o esclarecimento público das violações de direitos humanos praticadas no contexto da repressão política ocorrida no Brasil no período fixado pelo artigo 8º do ADCT da Constituição, a fim de efetivar o direito à memória e à verdade histórica e promover a reconciliação nacional. Ação Programática. A. Designar Grupo de Trabalho, composto por representantes da Casa Civil, do Ministério da Justiça, do Ministério da Defesa e da Secretaria Especial dos Direitos Humanos da Presidência da República, para elaborar, até abril de 2010, projeto de lei que institua a Comissão Nacional da Verdade, composta de forma plural e suprapartidária. O Grupo de Trabalho será formado por representantes da Casa Civil da Presidência da República. Que o presidirá do Ministério da Justiça, do Ministério da Defesa, da Secretaria Especial dos Direitos Humanos da Presidência da República, do presidente da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos, criada pela Lei Número 9.14095, e de representante da sociedade civil, indicado por esta comissão especial. Com o objetivo de promover o maior intercâmbio de informações e a proteção mais eficiente dos direitos humanos, a Comissão Nacional da Verdade estabelecerá coordenação com as atividades desenvolvidas pelos seguintes órgãos: Arquivo Nacional, vinculado à Casa Civil da Presidência da República, Comissão de Anistia, vinculada ao Ministério da Justiça, Comissão Especial criada pela Lei nº 9.14095, vinculada à Secretaria Especial dos Direitos Humanos da Presidência da República. Comitê Interinstitucional de Supervisão instituído pelo Decreto Presidencial de 17 de julho de 2009. Grupo de Trabalho instituído pela Portaria no 567-MD. De 29 de abril de 2009, do Ministro de Estado da Defesa. No exercício de suas atribuições, a Comissão Nacional da Verdade poderá realizar as seguintes atividades: Requisitar documentos públicos, com a colaboração das respectivas autoridades, bem como requerer ao Judiciário o acesso a documentos privados. Colaborar com todas as instâncias do poder público para a apuração de violações de direitos humanos, observadas as disposições da lei no 6.683, de 28 de agosto de 1979. Promover, com base em seus informes, a reconstrução da história dos casos de violação de direitos humanos, bem como a assistência às vítimas de tais violações. Promover, com base no acesso às informações, os meios e recursos necessários para a localização e identificação de corpos e restos mortais de desaparecidos políticos. Identificar e tornar públicas as estruturas utilizadas para a prática de violações de direitos humanos, suas ramificações nos diversos aparelhos do Estado e em outras instâncias da sociedade. Registrar e divulgar seus procedimentos oficiais, a fim de garantir o esclarecimento circunstanciado de torturas, mortes e desaparecimentos, devendo-se discriminá-los e encaminhá-los aos órgãos competentes. Apresentar recomendações para promover a efetiva reconciliação nacional e prevenir, no sentido da não repetição de violações de direitos humanos. A Comissão Nacional da Verdade deverá apresentar anualmente, relatório circunstanciado que expõe as atividades realizadas e as respectivas conclusões, com base em informações colhidas ou recebidas em decorrência do exercício de suas atribuições.